Aí nós vamos fazer. Tenho 1.000. Ô louco, rapaz. Tô quase milionário aqui nessa conta aí, na conta da Laninha. É na conta da Laninha, rapaz. Fala pros caras que não acredita, mano. Vai juntando e larga lá que uma hora quando você for lá ver. Aqui, ó. Spanish League, mano. Vamos ver. Pera aí, galera. Pera aí. Ó. Lógico que eu queria se cortou aqui, né? O Gavi eu acho que não tem lá, Fekir não tem, esse aqui eu não queria porque tem, esse aqui não tem, esse aqui eu não queria, esse aqui, esse, o R eu queria, o RD, esse menino aqui eu gosto, parejo, esse MLG aqui é muito bom, ninguém dá valor, esse aqui eu não queria, esse aqui eu não queria, o que eu podia até vir, esse aqui eu não queria também não. Esse Brat White não queria também não. Esse eu não queria. Esse aqui tem nome de Gucci, né, mano? Álvaro Garcia já foi famoso, hein? Esse daqui, goleiro. É, goleiro seria bem-vindo, né? Esse Unai aqui eu não queria, não. Esse eu queria. Ó, esses dois aqui eu queria. Ixi, Maria. Agora deu problema. Ô, Pedrão, eu não sei explicar bem certinho, não, mas eu escutei os meninos falou que diz que ajuda demais quem estiver assistindo no PC deixar esse reagir aí, mano. É, o da Itália foi legal mesmo, mano. E no começo, quando eu olhei, eu não achei muito bom, não. É que o da França vem cheio de gente que a gente não conhece, né, mano? E vamos ver. 4 horas e 20. Vou fazer os packs aqui, galera. Quatro estrelas. Não gostei. Então, Fabião, eu vi a galera pedindo e falando que ajuda pra caramba o streamer, mano. Olha lá, ó. Ela Konami assim, você tem que falar que quer os caras. Aí ela não manda, né? Mas tá aí, ó. Ex-Barcelona. Menino. Bright White. Aí, mano. Vou mais outro. Oh, valeu, Pedrão. Valeu mesmo. Galerinha que estiver assistindo pelo PC aí, galera, também, ó. Se puder reagir, ajuda demais, hein? Lá. O RD eu queria. Aí, tivemos uma oportunidade. Um veio legal, já não precisamos mais renovar o contrato com. Aquela carta do Piquet especial, né? Bora lá. RD, queria muito RD. Vamos ver. Eu acho que eu vou mais.
Pode esquecer do passo de partida. Bora. 5 estrelas. Roberto, MLG, de altura. Ai. O Roberto. Você sabe que o time tá lá, né? Você já viu, você não vai querer mandar, né? Dois que eu não queria. É, sim, faz sentido, Fabião. Ó, dois que eu não queria, galera. Vou fazer mais dois, galera. Porque assim, já entrei no BO mesmo. Só sobrou um. Oi? Ah, não quis acordar. Eu não vi que você tinha acordado. Esse eu queria, galera. Esse MLG eu queria. Tá. Faltou um aqui. Sobrou um. Tem que tirar aquele cara que eu tô precisando, que eu não consegui tirar. Falei pra vocês que não pode esquecer que eu não chamei ela, pra achei que ela ainda tava dormindo. Tava acordada. Eu escutei até fazendo pack. Acordei agora. Cortou agora? Vou dormir de novo. Boa, 5 estrelas, É vamos ver quem é o Gabi. tem Eu acho que você. qual que queria Goleiro. você me falou, cara? Courtois. Esse não vou enxergar. Gabi. É, Não, ele é bom, isso é bom. Não, Pedrão, agora eu sou gastador, filho. O pior que eu juntei essas moedas aqui, galera, e agora eu fui entrar, mano. O que que eu fui inventando? Faz outro. Outro? Pode fazer. Tem 20 cartas, né, galera, nesse pack, né? É, do Oi, Porto filha, A. você também discordou? Só que tem outro goleiro aí também. Filha, não vai aí atrás. O cabo da internet. Vem pra cá. E ela vai abrir, não, ó. Pra cá, Alana. Então, bolacha. Boa. Aí deu. Pode ser o outro goleiro. Não é também. Tem que fazer outro? Vocês viram o que eu arrumei pra minha cabeça com esse negócio de entrar aqui, né?
Pô, Fabião, olha o B.O. que eu arrumei. Já tinha feito quanto? Tinha feito 5. Então tem que fazer 10. Não, que então tem que fazer 10. Não, filha, não brinca com coisa séria. Não, você fez sem me chamar. Álvaro Garcia. Sabia, não quis incomodar o seu sono da beleza. Nossa. Lá vai. Passe de partida, meu, pelo jeito foi pro espaço, viu, Fabião? É! Olha lá. Esse eu gostei, esse eu queria. Ah, o Fábio falou, ela tá certa. É, agora já. Eu ia fazer só seis, mano. Começou a abrir tudo aí, tá vendo? Não tenho nem moeda pra abrir tudo, filha, mas aí eu vou ficar sem passe de partida, né? Quem que é esse que eu não enxergo aqui? Aqui. Não, esse eu queria. Eu? Queria. Tá vendo? Mas tem que ir, senão vai Não, perder. mas o problema é que o time precisa do goleiro. Então tem que comprar o goleiro. Tem que ir Então arriscando, vai. né? Até tirar. Fábio perguntou se eu jogava. Jogava, Fabião. Aí o médico foi fazer a cirurgia na mão dela, uma médica, e cortou o tendão do dedo dela. Aí não pode jogar mais. Se eu jogar agora, eu quebro os controles, porque eu tenho que pôr força na mão. Ixi. Nossa, mano. Puta, que cagada que eu fiz, mano, de enfiar minhas moedas aqui, mano. Tem 20 cara no pack, mano. É perigoso gastar as 1.600 moedas e não vir em Portuário. Então vou parar, porque depois. Não, agora não adianta. Agora não adianta parar. Agora já gastou mais de 1.000. Ih, tá louco? Não fiz 10 packs, não. Eu já tinha feito 5, Renato. Sério? Vou Esse eu não pegar pra queria. dormir. Vamos, Chuminha, já estamos chegando. Agora deu ruim aqui, Chuminha. Tinha juntado 1.600 moedas pro passe de partida. Olha a cagada que eu fui fazer, mano. Eu cheguei, não dei nem boa noite. Boa noite, pessoal. Mas também estava dormindo ainda, né? É, eu tô meio dormindo Meu Deus, esse eu queria. ainda. Gente. Cavani. Esse valeu a pena. O Fabião mandou boa noite pra você também. Agora vai até acabar. Vocês acreditam que ela não vai mandar o Courtois porque no time lá tá o Courtois com o contrato vencido? Então tem 6 packs. Não, não adianta. Agora vai. Coisa junto tudo de novo. É, eu queria esse Courtois aí, Fabião. Na verdade, você não. Não vou ser hipócrita, não. Eu queria ele mesmo. Já estou, já perdi, mas sem moeda. Fala, Matheus Gui, boa noite, meu querido. É, Matheus, seria bem mais fácil, mas agora já estourei minhas moedas, mano. Agora eu vou até o final. Não, Fabião, eu ia, pior que eu ia fazer só três, aí calhou do Dona Renata acordar e tal, e aí eu já tinha gastado 600, ele não tinha vindo. E é 20 jogador, né? Fica vendo. Se ele vir, eu paro. Pode vir faltando 100 moedas. Se ele vier, eu paro. Cinco estrelas. Tem uns 4, 5 jogadores aí que. Aí, ó. Isso aí mesmo também não queria. Não sei nem da onde saiu isso. Deixa eu ver o mapa. Esse eu não queria mesmo. Minha pausa.
Tranquilo, que só joga no mapa limitado ali. Fala, Ramon! Boa noite, meu querido. Seja bem-vindo. Nossa. É perigoso, Fabião. É perigoso. Ou nem vim. Você quer saber? Ou é perigoso ela fazer a sacanagem de mandar aquele outro que tem lá no final do pack. Lá tem outro goleiro lá. Aí eu também não queria. Nossa, só me arrebentei, mano. Joguei minhas moedas tudo fora. Sim. Não, o sentimento quem ficou foi eu que deu maior sofrimento pra juntar essas moedas. E o passe de partida que eu não vou poder Eu comprar. achei que eu só ia fazer um. É o que você queria? Ele É chegou! o que você queria? Sim. Você queria que eu estivesse dormindo ainda? Saiu meio caro, mas foi bom. Falando, pode ser. Galerinha, Deixa eu monstruosíssimo. Fala, Reno. Boa noite, meu querido. Chegou o paredão, é isso mesmo. Esse aí? Amor. E se você assistiu esse vídeo no YouTube, deixa seu like, se inscreva no nosso canal do Tio Pascoal. Valeu, tamo junto, fui! Galera, ainda sobrou 200 moedas. Se eu conseguir juntar 300, eu compro pelo menos um passe de partida. Fala, Riquezeira. Boa noite, meu querido. Tamo junto. Galerinha. E o tal de pack é o tal do negócio, né, mano? O Olha. indicado que você não venha. Eu fui juntando moeda, aí que deu. Aí a moeda era pra outra coisa. Eu vi lá o Courtois com o contrato vencido. É, burro. Aí comecei a fazer. Quando eu fiz 5, a dona Renata acordou. Aí ela falou de lá, é PEC. Você não Eu me ouvi sim. chamou. Falei, você tava dormindo, não ia te chamar, né? Aí eu falei, ah, vem pra. Mas daí eu falei, vem fazer um, mas aí eu acabei que eu fiquei com dó também e precisava do goleiro. Eu fiquei nessa, né? Se ele vier, eu paro de 1.600 moedas que eu tinha Sim, juntado, eu só deixei ele sobrou com 200. 200 ainda. Mas tá bom demais, né? Galerinha, ó. A todos vocês, eu só posso dizer uma coisa. Gratidão sempre. Tamo juntão. Não saiam daí não, que ajuda demais. Quem tiver assistindo no PC, deixam reagir aí, que ajuda muito. E nós vamos lá. Fala, fuleiragem! Não, mas agora eu não vou gastar as outras 200. O Courtois já veio. E o passe de partida, falei. Isso aqui é a conta 3, a conta da Laninha, mano. Tava juntando as moedas. E o pior que eu fiz a rádio aqui e nem olhei antes. Ah, ele deve estar em live, porque tá falando que vai. Galerinha, ó, só agradeço a todos vocês. Quarta-feira, Ramon. Amanhã, depois do cast.